Na mesa da sua família só entram produtos saudáveis e de qualidade. Feirão do Povo é a tradição da sua casa. Confira as promoções do dia no Feirão do Povo. Agora também com produtos orgânicos e certificados. Certeza de economia e saúde para a sua família. Estamos aqui na Casa de Cultura. Pouca gente conhece, mas nós vamos mostrar hoje algo que existe aqui em Tapes e que muito poucas pessoas conhecem. Agora é mais antigo ainda. Nós temos aqui material indígena, que são flechas de taquara. Vamos ver o que diz aqui. Objetos de pedras semisféricas polidas. Coletor foi a Rádio Tapense, Jorge Ávila Antiqueira, que foi o doador, né? É uma pedra semisférica de arenito de uso ignorado pelos indígenas da região do Rincão do Cristóvão Pereira. Esse material é de Mostardas. Esse aqui é do interior deste município de Tapes. O doador foi o Levi Moraes Viegas. É pedra com depressão semisférica também, dos indígenas que... Aqui temos o doador Elisete Terezinha Garcia de Castro também, boiadeira de pedra da tradição Tupi-Guarani, olha só. Isso aqui é uma boiadeira utilizada pelos índios Tupi-Guaranis que habitaram aqui essa região de Tapes. Seguimos aqui com uma série de materiais aqui também, materiais usados no campo, né? Camperiando aí o pessoal. Nós vemos aqui esporas, jogos de esporas, temos material aqui também. Olha a foto histórica aqui. É um quadro, né, do coronel Patrício Vieira Rodrigues, que deu origem ao município. E aqui nós temos também utensílios utilizados. Porcelanas antigas, né, adquiridas em 1920 por Firmina Oliveira e Silva. Olha só, isso é de 1921. Esses utensílios, cerâmicas... enfim, aqui temos mais material. Aqui nós temos a primeira dama Silvia Duarte Pereira, dona Beca, na inauguração da Rádio Tapense em 1964, ela cortando. O prefeito era o José Divino Barbosa Pereira. Nós vimos ali a foto do Manuel Divino Pereira e agora Divino Barbosa, e agora nós temos José Divino Barbosa Pereira, que era prefeito em 64, com a primeira-dama Silvia Duarte Pereira fazendo o cerimonial, né, de fundação da Rádio Tapense. Aqui, vamos entrar na parte religiosa também. Nós temos aqui o Vunibaldo Flack. Talvez seja o padre, o mais antigo aí, né? Isso aqui foi uma veste oficial usada com a estola, né, para ministrar sacramentos, batismo, matrimônio, unção de enfermos. Isso fazia parte do patrimônio da paróquia local. E essa estola ela foi doada pelo cônico Vunibaldo Flack, que talvez tenha sido, eu acho que é o mais famoso, né, dos nossos párocos que passaram pela cidade, né? Então temos aqui também um crucifixo, temos esse... Essa cama aqui é do padre Vinibaldo, olha só. Isso aqui tudo, esse era o quarto do padre Vinibaldo. Vamos mostrar aqui de uma forma, eu vou passar para cá. Esse é o colchão de clina vegetal, é de clina vegetal, produzido em Tapes. Uma escrivaninha que ele tinha, que onde provavelmente ele fazia seu... Aqui eu sei que tem um espelho, mas aqui tem o rádio. Temos aqui olha só aqui, o chapéu do padre Vinibaldo. Uhum. Olha só, o chapéu do padre Vinibaldo. Temos dois chapéus. E aqui é uma foto do cônego Vinibaldo, uhum, jovem. Tem muita coisa interessante aqui, gente. Opa, isso aqui também era do padre Vinibaldo. Inclusive tem um disco aqui, um disco antigo. Isso era para ele escutar uma boa música. Provavelmente gostava de uma boa música. Eu nem sei quem é que... Eu sou um curioso, então eu vou dar uma olhada aqui para ver. Hermann Stein,
e William Heinlein-Tung. O padre Vinibaldo era alemão, né, gente? Então, provavelmente isso aqui era uma obra, isso aqui era uma música clássica, deve ser, né? Música clássica. E aqui, isso aqui seria a caixa de som. A caixa de som. E aqui nós temos, então, a vitrola, né? Eram antigas vitrolas do padre Vinibaldo. Está bem organizado. A gente percebeu também que tem as informações. Qualquer um não precisa, pode fazer circular aqui. Não leva muito tempo, mas conhece um pouquinho da história de Tapes. Um pouco, fragmento, mas que a gente... se passar uma hora aqui, vai ser uma hora muito, muito boa e prazerosa. Porque aqui tem um pouquinho da história de Tapes, mas que dá para entender o todo da história do município. Então, o Museu da Casa de Cultura fica aqui na Casa de Cultura, localizada na rua João Otaliba Wolff, fácil de encontrar no centro da cidade. Não perca...